Você falou baixo. Você falou baixo. Oi, galera. Então eu já tô fazendo uma fogueira. Eu vou pegar pau pra fazer a fogueira. Olha. Ai. Eu tô cheio de negócio. Você tem que pegar aquele negócio lá que cai. O quê? Pinho. Quinho? Pinho, aquele negócio que acende o fogo. A lareira. É lá atrás da pedra que tem. Bora lá. Bora pegar. Desce daí, Vela. Já tá bom, Isaac. Lá já tem bastante. Vamos, Bela. Oi. Cadê a vovó, Bela? Cadê a vovó? Vó! Vamos acender. Vem. Será, Isaac? Nós vamos acender de noite, né? Não sei. Tá. Bora. Aqui é a fogueira, galera. Ô, galera, hoje minha avó vai acender a fogueira porque é muito perigoso pra mim acender. Aí, Tem que acender a fogueira, a criança não pode mexer com fogo, viu? Viu, criançada? A criança não pode mexer com fogo, que é perigoso. aí tá acendendo. Vou acender agora porque de noite é frio. Vai cair aí, tá bom? Hoje não.